Fala galera, beleza? Quem fala aqui é o Twister, trazendo mais um vídeo do jogaço Last Day. Bom galera, hoje, né, pra mim vai ser um grande trunfo aqui agora, vai ser um grande dia, né? Pela primeira vez eu vou matar o mordedor cego, né? Como eu fiz a casa mata até o terceiro andar no protocolo ativado para pegar os itens para poder fazer a caixa do disquete, né, o bug, né? Quem tá me seguindo aí viu que eu postei, né? Eu fazendo o bug da caixa de disquete. Aproveitando, se você é novo no canal, se inscreve aí, deixa o seu joinha, beleza? Ativa o sininho. Se você gosta de Last Day, compartilha com seus amigos aí, beleza? Então, galera, como vocês podem ver aqui, eu vou estar levando essas modificações de armas aqui, né? Pra estar trocando com aquele cara lá da casa mata. Vou levar aqui três kits médicos, né? Cada um com 20, né? O outro já tá equipado. E eu vi um vídeo, galera, de um cara matando um mordedor cego somente com esse sinalizador. Realmente eu achei fácil. Só que quando a gente vê é uma coisa, né? Quando a gente faz é totalmente outra. E outra coisa, galera, eu vou aproveitar aqui. Como eu sempre faço, né, em alguns vídeos, eu vou estar mudando a cor da moto, tá? Se você está me seguindo aí e viu os outros vídeos, né? Eu já pintei a moto umas duas ou três vezes, se não me engano, né? Eu achei essa pintura aqui por último aqui muito sem graça, né? Então eu vou pintar essa daqui agora. Essa aqui é a tal da textura militar, que a galera fala muito. Então o que que vamos precisar? De 20 verde e 10 preta. Vamos lá. Tá aí, ó. Vou dar um zoom na moto para vocês verem como que ela tá. Não achei muito legal essa pintura, né? E vamos pintá-la agora para ver como que ela vai ficar. Pintou. Tá aí, vou dar zoom. É, ficou melhor do que tava, mas ainda não me agradou. Beleza? Então, galera, se você é novo no canal aí, fica ligado. E se você já é inscrito no canal, também fique ligado que nos próximos vídeos eu vou estar pintando ela com a textura do Halloween. Que pelo que eu vejo, a do Halloween seria a melhor, na minha opinião, beleza? Então, galera, bora lá na Casa Mata matar esse mordedor cego. Caraca, eu tô muito empolgado, nunca matei nenhum chefe tão difícil, né? Os próximos vídeos eu vou estar indo na floresta infectada, matar a bruxa. Também vou estar matando o grandalhão, né? Conhecido como Big One. Tá aí, galera, chegamos aqui no mordedor cego. Pela primeira vez eu vou estar matando ele. E aproveitando, né? Vou gravar para mostrar para vocês. Então, galera, eu vou fazer exatamente o que eu vi nos vídeos, beleza? Vambora lá. Tô com medo. Ui. Bate, bate. Tá vendo, galera? Tanto de dano que já foi. Vai chegar uma hora aqui, galera, que ele vai começar a comer, ó. Tá vendo? Aí tem que tocar a sirene. Tem que tocar a sirene, galera, pra ele não comer, pra não recuperar a vida. Porque parece que ele recupera a vida. Vamos ficar aqui perto do outro alarme. Deixa ele bater porque não. É inútil bater nele. Então. Ó. Ó, o tanto de sangue que tira dele, galera. Show, hein? Cara, não é difícil, cara. É muito fácil. Fala sério. Ó, de novo, ó. Tá vendo, galera?
Acho que ele fazia só 2 vezes, tá, galera? De recuperar o sangue dele, porque os 2 alarmes que tinha já foi. É, só tinha 2 mesmo. Então, galera, não é difícil. Muito fácil. É só ficar de olho no seu sangue. Cara, muito fácil, muito fácil. Muito fácil, galera. Ha! Tá aí, galera. Matamos o mordedor cego. Ah, moleque. Galera, muito fácil, muito fácil. Muito, muito, muito fácil. Quem descobriu esse macete aqui, meus parabéns. Cara, muito fácil, galera, muito fácil. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha ajudado vocês, né? Eu sempre me perguntava para que serviria esse sinalizador, né? Eu achava ele tão fraquinho, né? Só 10 de potência. Mas tá aí. Muito fácil, galera. Então, galera, se você tem esse sinalizador, guarde para poder matar o mordedor cego. Muito fácil. Então, galera, eu vou ficar por aqui. Lembrando, se você é novo no canal, se inscreve aí, deixa o seu joinha. Ativa o sininho, beleza? E se puder, compartilhe com seus amigos também que gostam de Last Day para estar tá vendo, para mostrar para eles como é fácil fazer as coisas. É só seguir o macete. Beleza, galera? Desculpe qualquer coisa, estou aberto à crítica e às sugestões. Fique com Deus, um abraço, fui!